Olha, desculpa, sem querer ser indiscreta, mas como que você é? Como? 2,10 metros? Nossa, é alto! 186 quilos? É forte, é forte, é! Amor, vou te dar um toque. Esses meninos, esses garotos cabeludos que ficam lá tocando violão na praia, quando a gente tem 20 anos, tudo bem, né? Com 35 a gente precisa, sabe o quê? De um gordinho simpático, de um bom do cartão de crédito. Não me diga que você também se... Vem cá, eu não posso acreditar que ela também se... Sim! Então bem-vindo ao clã, meu bem! Ao clã das divorciadas! Ah, mas eu também tô tão feliz. Olha a minha cara de contentamento. Vamos fazer um programa bem bacana. O quê? Vamos ver um DVD.